Pessoal, você deve estar achando estranho de eu estar gravando aqui sozinho, mas é que nós estamos fazendo uma abertura porque eu estou viajando para Nova York. Aliás, a essa hora eu já estou em Nova York, numa feira de alimentação que, aliás, é a maior feira de alimentação da América do Norte. E seguindo de Nova York, eu vou para Montreal, Toronto e Vancouver, no Canadá, selecionar os melhores produtos para a gente importar para o Brasil, que está chegando logo nesse final de ano e no início do ano que vem. Enquanto isso, a Noite dos Importados separou junto com a Casa do Vinho as melhores promoções para você ir comprando, aguardando a nossa chegada com mais novidade. Um grande abraço e até lá. Morrendo de saudades do Fernando, todos nós estamos, mas ele tá muito bem, né? Né, tá Carlos legal. preparando aquelas coisas gostosas para trazer para cá, aquela qualidade toda, porque eles primam. E a Casa do Vinho volta comigo e com o Carlos para mostrar para vocês, porque ele disse que quer botar vinho alemão Ah, lá hoje embaixo. preço super campeão para quem tá precisando, para quem gosta. Tem que aproveitar. Vinho alemão Qual hoje. deles? Qualquer um desses, pode ser Qualquer um esse? dos dois. Tá, esse aqui por quanto você vai fazer? Essa semana por R$ 3,90. De R$ 3,90? domingo, de segunda-feira amanhã até sábado, por O preço R$ 3,90. dela normal tá É é quanto? R$ 5,90 o preço desse vinho. Para essa semana, R$ 3,90 esse Já sabe, né? e o Schmidt-Zone, tá? Leve caixas, caixas, Isso é porque para aproveitar realmente, porque o preço está imbatível. eu vou contar para você por quê. Porque tem dois containers parados lá no porto, entendeu? Então Nós ele. recebemos dois uma vez, dois contêineres, então vamos fazer uma pressão para cerveja, promoção de cerveja também. Qual que é? Hoje tem a Tecate, É boa essa cerveja? muito boa, ótima cerveja. Tem a Lembra Light qual, e nossa? tem a normal. Ela lembra mais a Budweiser americana, que é uma cerveja bem leve, tá? Tá saindo Um real e R$ 1,20 vinte. cada. Tem a Serpa e a Heineken, que é a Serpa nacional, a Heineken também, de 1,20 por 60 centavos. Nossa, E que aquela preço bárbaro. variedade grande de cervejas ali, que tem bastante também para colecionador, por R$ 1,20. Bom preço, hein? Gente, ainda mais essa época de. Ah, não. Copa já passou, já acabou a É, a Copa. Copa já passou hoje. Será que nós fomos felizes Não hoje? sabemos ainda, porque a gente não É. grava hoje, né? Então você sabe que estamos na expectativa. Tem Vamos ver. bastante coisas de uísque. Vem cá, Carlos, não foge de mim. Ele Essa foi, ele vai semana embora. é a última semana da promoção do High Leader Whisky Escocês. Continua Então, vendendo muito. quem quiser aproveitar, aproveita essa semana. Esse uísque está sendo vendido por R$ 16,90. É um uísque 100% escocês, tem 750 ml e preço campeão. E essas garrafas, como foi? Foi bem, foi Vendeu bem. bem, Vendeu né? Porque bastante. realmente é muito Até vale a interessante. pena a gente continuar, vou falar o preço dela. Esse Cutsark de 3 litros está R$ 137,90. O Grants, por R$ 128, também de 3 litros. Tem o Johnnie Walker Red, por R$ 236. E esse Cutsark E de esse Cutsark, 4 litros e meio. por R$ 165,90. Uau, são 4 litros e meio de um excelente whisky, né? Olha, o Whisky Black White, preço campeão, R$ 26,90. Tá, essas promoções são só para essa semana, tá? É, O aquela coisa preço que a gente desse fala, não Whisky vá Black perder. White é R$ 38, a gente está fazendo por R$ 26,90. Tudo, essa prateleira toda aqui é de promoção na Só Casa do Vinho, promoção. né? Então, por isso que a gente fica mais tempo aqui. Olha, preço campeão, De vinho. Bardolino e Valpolicella, Que são dois vinhos por maravilhosos. isso, R$ 7,90. Que Um delícia, preço hein? super Que legal também, e delícia. uma mercadoria excelente, é esse consultor aqui, olha. Consultor branco e tinto, por R$ 4,20. Não dá para passar um inverno Não sem dá, vinho, nem porque aqui deve. você só não compra se não quiser. É mesmo. Olha aqui, um Que Valpolicella mais? Bola, por R$ 9,90. Esse Pignatello que o Fernando sempre mostra. Branco e tinto, por R$ 10,40, tá? Maravilha. Promoção para essa semana. Realmente não dá para dizer que você vai ficar sem vinho, só se Vinho você não quiser. português, olha só. O Acácio Bairrada, por R$ 5,90. Gente, tá batendo vinho nacional? Muito, tá com preço excelente. Olha, o Dão, por R$ 5,90 também. Então, quer dizer, tem bastante preço, bastante produto, todos com preço campeão. E se você comparar, der uma voltinha, você vai ver que os vinhos nacionais estão mais caros do que esses vinhos que eu anunciei aqui hoje. E não tem só isso, tem bastante coisa, que o nosso tempo não dá para mostrar tudo. É super curto. Olha, essa cafeteirinha eu levei para mim porque não resisti. Ela é maravilhosa. É uma economia de café e um café expresso muito mais saboroso, fresquinho, por R$ 22,90. Tá muito barato, tá? Porque ela é italiana e é maravilhosa. Tudo que eu levo, eu confirmo para você.
Olha, de vinhos e bebidas você vai encontrar tudo. Agora a gente vai passar um pouquinho para a parte de comida, né? Que tem coisas muito gostosas. Hoje vamos ficar um pouquinho naquela mesa de queijo saborosa? Isso, vamos mostrar os queijos, os chás, os comestíveis em geral. Então tá bom. Rua Jerônimo da Veiga? 446 no Itaim Bibi e no Shopping Center Morumbi, na Praça do Mercado. Telefones 64-6698 e 883-5054. E espera! Vai ver que você vai ficar com muita água na boca. Espera que a gente volta já.